Eu acho que uma boa parte do sucesso, né, do filme ser bem sucedido na causar essa estranheza, é não só a situação, mas aquela figura que você criou, que puxa o rolo ali. Eu queria que você falasse um pouco da concepção daquela criatura, porque aquilo, quando eu vi o filme, foi o que mais me deixou perturbado, mais do que tudo, era a figura dela mesmo, assim, né? Já te causa um estranhamento, uma coisa. O personagem, ele foi mudando de figura. Ele teve várias versões, mas eu fui notando que com o tempo ele foi se parecendo cada vez mais comigo. Porque, como é um filme que tem muita pós-produção, no final das contas eu me sentia ele, né? Porque eu ficava ali horas e horas apagando carros, limpando fios. E daí toda essa agonia de uma equipe super reduzida, eu e um assistente por meses a fio ali trabalhando, foi dando esse sofrimento. Acho que isso causou um pouco a angústia do personagem, porque eu estava já angustiado quando eu passei o filme. E queria que você falasse um pouco assim, desse processo, porque o filme mistura animação, né, com live action. Né? Então, queria que você contasse um pouco como que é esse processo, né, de criar, de misturar essas duas técnicas, como que isso se dá. Isso é uma linguagem que já usei nos outros dois curtas também. Como são filmes que eles têm alguma relação com o nosso cotidiano, se fosse só animação, acho que ia afastar um pouco. E tratando com cenas documentais de São Paulo, porque muitas das cenas, na verdade, não são nem ensaiadas. Eu ia com o tripé e ficava durante algumas horas na rua, e alguma cena que se encaixasse no roteiro, porque o roteiro ele era meio esponjoso, né? Ele era aberto. Então, se tinha alguma cena que funcionava, eu inseria. Então, o documental, ele aproxima mais a mensagem, que é um filme, né, com um pouco de ele é uma parábola, né? E então, como eu disse, o roteiro ele era um pouco aberto, tinha algumas cenas que eu precisava, então a gente primeiro gravava cenas mais importantes, depois ia para o estúdio, gravou o ator, inseria o ator, depois inseria a cabeça no ator, isso para a parte inicial do filme. Para a segunda parte foi uma atleta, uma ginasta da seleção olímpica de brasileira, que fez a parte da fita num teatro com uma música, ela ficava dançando e depois a gente tirou a música. E por último, a parte da batida tudo em stop motion, a gente montou carrinhos de plástico e eles foram derretidos e destruídos durante uma diária. Foi mais ou menos esse o processo. Trem das 11, nunca houve trem das 11. Teve trem das 11, mas poucos tempo. Trem das 11 saía daqui às 20h30. 10h45, chegou até 10h40, trem 10h30. 22h20, por aí que ele saía de lá. Eu sou animador, trabalho com animação, e nos últimos anos eu venho desenvolvendo um trabalho que mescla a animação e o documentário, né? Eu acho que quando você documenta a experiência, a história de uma pessoa, às vezes você acaba tendo um recurso muito limitado de você simplesmente mostrar fotos ou mostrar outros tipos de imagem dessa pessoa, e que às vezes não estão exatamente dentro do contexto do que a pessoa está falando naquele momento, né? Daí o recurso da animação, onde você contextualiza aquilo de uma maneira mais pontual e, ao mesmo tempo, mais lúdica, né? Que seja um pouquinho mais palatável para a pessoa que está vendo, para o teu espectador, né? A construção do roteiro, né? O roteiro ele foi construído, o filme todo ele foi construído a partir de uma demanda de um edital da Prefeitura de São Paulo, que todos os anos, inclusive, vai meu agradecimento à Secretaria de Cultura de São Paulo, que todos os anos eles lançam um edital de doc
de histórias dos bairros de São Paulo, né? O Jassanã, ele foi selecionado no ano de 2010, e a partir da seleção já havia uma pesquisa prévia sobre alguns elementos do bairro, o trem da Cantareira, o próprio Adoniran, e a partir desses elementos iniciais de pesquisa, né, eu elaborei junto com alguns amigos um roteiro que fosse construindo a história do bairro, ao mesmo tempo que contasse a história da relação da Adoniran Barbosa com o bairro do Jassanã, e que fosse assim um bate-papo truncado, na verdade, né? De uma pessoa desmentindo a outra, ah, não, isso é verdade, isso não é verdade. Porque eu acredito que, eu acho que toda verdade absoluta, ela é feita de meias-verdades, na verdade, né? E essa é a intenção, justamente, de mostrar essa, toda essa meia-verdade, né, que envolve a história do Jassanã, do Trem das Onze, até mesmo do Adoniran Barbosa, né? E como foi encontrar os personagens que foram dar depoimentos? Porque ali você tem moradores de Jassanã, ex-moradores, uhum, pessoas que trabalharam na ferroviária, né? Na ferrovia, tem um amigo do Adoniran, tem Oswaldinho da Cuíca, né? Né? Bom, nós tínhamos um produtor local que conhecia a grande maioria dos personagens que foram entrevistados. Através também de pesquisa da própria história do Adoniran Barbosa, né? Entramos em contato com o sobrinho do Adoniran Barbosa, com o Oswaldinho da Cuíca, que era amigo pessoal do Adoniran Barbosa, com os próprios Demônios da Garoa, né? Ainda que a formação atual não é exatamente a mesma formação dos anos 60, né? E nós queríamos assim realmente pessoas que fornecessem esses pequenos comentários e depoimentos que pudessem construir a história, essa história que nós mostramos no filme, né? Que é você contar a história da Adoniran, como bairro, como aquilo crescendo, e como a música, o próprio personagem da Adoniran Barbosa vai se inserindo nesse contexto. Hoje você vai ficar sozinho em casa. Eu vou trabalhar, vou sair mais cedo. Daqui a pouco eu tô de volta. Ah, sozinho. Aqui tem uma porta, ali tem uma mesa e aqui tem um lobo. Candy, é muito Candy. Meu nome, se fosse ao contrário, ia ser Hollywood. Se meu nome fosse ao contrário, ia ser Hollywood. E, Caru, como que surgiu a ideia dessa história? Então, lá atrás, assim, indo bem para trás, surgiu a partir de um poema que eu fiz quando eu era adolescente, que falava da relação que eu tinha com uma amiga, essa amiga e eu, a gente saía para o meio do mato, no sítio, ficava inventando mil histórias. E aí eu mudei um pouco e aí fiz essa história, que é sobre uma menina que, enfim, fica sozinha em casa e inventa mil histórias também. E como foram construídos os diálogos? Porque eles estão muito naturais, assim, no filme, né? As crianças estão falando com muita naturalidade. Como foi essa construção? Era um texto, teve ali um improviso? Como... Então, tinha um diálogo escrito no roteiro, e aí nos ensaios eu improvisava a partir desses diálogos com os atores e fazia com que eles falassem da maneira deles. Mas, assim, os diálogos todos surgiram a partir do roteiro. Aí, a partir das improvisações, eu incorporei coisas, assim como quando o Túlio fala Milu é nome de hamster, isso foi o João Pedro que inventou, né? E o diálogo final também, que era um diálogo grande, era um bifão, eu logo entendi, né, que eles nunca iam falar
Aí esse foi todo improvisado, assim, dentro do que estava no roteiro, mas esse realmente foi todo improvisado. E a escolha das crianças, principalmente, como é que foi o processo para você chegar até elas? Ah, então, a Patrícia Faria, que fez a produção de elenco, ela saiu... Assim, eu não queria muito criança de agência, que já tinha feito coisas. Queria umas crianças mais espontâneas, mais assim. E aí ela saiu pesquisando em escolas e tal, e a gente encontrou quase todo mundo numa escola, que é a Quirupita, lá no Brás, na Bela Vista. E aí foi de lá que surgiu. O Túlio, não. Ele tinha feito um filme que eu produzi, um curta que eu produzi, aí eu chamei ele, porque eu tinha achado ele bacana. Assim. Bom, uma coisa que a gente não pode deixar de falar no seu filme é do cenário, né? Todo construído ali com papelão. Como é que surgiu essa ideia? Como você trabalhou isso? Bom, o filme ele surgiu com uma proposta super realista. Eu ia filmar no Grajaú, num barraco lá, não sei o quê. Só que aí também, a partir dessa experiência de um curta que eu produzi, que chama O Carnaval dos Deuses, com o Sesc TV, inclusive, a Marina Esmencio, que é diretora de arte, ela propôs uma coisa com papelão já nesse outro curta. E aí eu achei demais, aí eu mudei tudo e a gente construiu muito junto. Assim. Ela entrou no projeto antes de eu ter ganhado o edital da prefeitura, então, quando aconteceu, a proposta já estava... E aí, enfim, a gente chegou nessa proposta de fazer o filme todo do ponto de vista da criança, e aí ela que veio com essa questão, com essa parada do papelão e tal. São Paulo. Amo essa cidade. Os caras aparecem aqui, compram a rua inteira como se estivessem comprando cueca. E agora eu sou obrigado a vender a casa. Uma casa. Uma casa com cara de casa. Eu quero um tanque no quintal. Essa prumada central são apartamentos de 46 metros quadrados. Um monte de vontade de conhecer a casa do vizinho, moro aqui faz 11 anos, nunca tive a cara de pau de tocar lá. Então você me dá licença, viu? Queria então que vocês falassem um pouco como é que foi esse trabalho de atuação, né? Porque a gente vê o roteiro ali contado com dois protagonistas, né? Onde essa história acontece, onde a gente tem as histórias paralelas que, algum momento, ela se encontra. Né? Aí, como é que foi esse trabalho de vocês, não só pensar a estrutura do roteiro, mas também escolher, né, a Marta, como acabou de falar, né, participou do roteiro, mas como escolher o outro personagem, como foi essa dinâmica? Assim? Só para começar antes disso, a ideia do roteiro é tua? Ou é... Você então, teve ideia? Aí já desenvolve já o que ela perguntou. Tá. Tudo começou com o edital da Prefeitura de História dos Bairros. E eu morei um tempão ali na Vila Romana, moro hoje em dia Perdizes, já faz um tempo que eu frequento ali a Zona Oeste. E aí, quando surgiu na verdade, primeiro veio uma ideia, um sentimento, eu tinha acabado de me separar, fui morar sozinha, comecei a andar bastante pelas ruas e observar as casas vazias e começar a sacar também a transformação do bairro, que já estava começando essa coisa de demolir casinha e construir, mas não era... Agora acho que a dimensão, a coisa cresceu muito, né? Então, começou com essa coisa, uma coisa muito pessoal mesmo, de estar andando e ter... Antes de me separar, eu estava procurando casa para comprar. Então, eu entrei muito em casas vazias, também como assistente de direção, essa coisa de locação. Você sempre entra na intimidade dos outros, tem essa coisa de ser um pouco... você invade um pouco, mas, ao mesmo tempo, você vai observando cada cômodo, cada canto, a história de cada um e tal. Aí, bom, surgiu assim. Primeiro veio como um argumento de documentário, que era uma personagem, que era até uma arquiteta, procurando uma casa. E, através disso, ela ia sacando que... Puta, estava começando as casas que ela queria, casa com quintal, casa em rua tranquila, com árvore, periperó, estava cada vez mais difícil, realmente, porque começavam a demolir e tal. E aí, bom, não ganhei, fiquei de suplente, foi o primeiro roteiro que eu escrevi na vida, que era esse documentário. E eu tinha uma vontade muito maior, assim, de fazer ficção. E aí eu
A Marta já sabia, a gente já se conhecia, a gente já tinha uma vontade de trabalhar juntas. E aí, um dia eu contei para ela que eu estava com vontade de adaptar isso, mas que eu ia chamar um roteirista, né? Ela falou assim, não, como assim? Escreve você. Eu falei, eu não sei escrever diálogo, não sei escrever ficção, né? Não sou capaz. Ela, como não? Vamos lá. Eu sou atriz, eu escrevo bem diálogo. Aí, quando ela falou isso, ela me deu uma segurança. Eu falei, então vamos desenvolver juntas, né? E aí começou um processo que foi muito interessante de realmente adaptar. Só para concluir, que foi surpreendente, assim, porque tinham cenas, momentos, umas coisas muito íntimas, assim, da minha infância, da minha vida, e da dela de um jeito muito engraçado. Eu escrevia de um lado, ela escrevia do outro, a gente juntava a mesma cena, quando via, pegava a frase de uma com a outra e saía no mesmo tom, numa sintonia que eu fiquei surpresa, assim. Eu queria fazer um adendo que... O cinema tem uma magia, assim, algumas coisas, né? A gente tem que tomar cuidado com o que a gente escreve, porque a Marcela contou que ela estava separada e começou a escrever roteiro, procurar casa. E eu, quando eu estava escrevendo esse roteiro com ela, estava totalmente casada, estabelecida numa casa. A gente ficou uns 3 anos mandando para edital, não pegamos. E quando a gente pegou, eu me separei e comecei a procurar casa na mesma época que a gente começou a procurar locação e enfim, também como a personagem tem essa busca de um novo amor, também, obviamente, isso se inicia. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com o que a gente escreve. E essa coisa do roteiro, da nossa interação, foi muito bacana mesmo, porque um dia a gente sentou e falou, como é que a gente vai começar? A Marcela falou, como é que começa? Como é que começa esse diálogo? Como é que faz? Aí eu lembrei de um poema da Marcela, a gente escreve poesia também, eu e ela, e eu lembrei um poema da Marcela que falava mais ou menos assim, eu não aguento mais perguntar de manhã com ou sem açúcar, que é bem típico de uma pessoa que você não conhece, né? E aí eu me lembro que eu falei assim, uai, vamos começar com o seu poema, uma personagem perguntando para alguém com ou sem açúcar. Então, a gente teve essa interação de muitas coisas pessoais se encaixarem, assim, foi muito bacana. Lembrei do poema. É assim, quero casar, cansei de perguntar, com ou sem açúcar? Que eu escrevi para o Chico Sá, porque um dia ele me contou isso. Ele falou, não aguento mais, todo dia de manhã, uma mulher diferente, eu nunca sei se eu boto açúcar, se eu não boto açúcar no café. Eu falei, que horror, Chico. Fiquei chocada. E também foi um pouco disso, né? Quando eu me separei, eu fiquei meio chocada como as pessoas não criavam vínculo, as relações estavam efêmeras e tudo meio gratuito. Eu fiquei meio assustada, assim, com que eu estava, sei lá, fui casada quase 10 anos e antes eu namorei, então eu estava 12 anos comprometida. Então foi um susto. E o filme é o reflexo disso, né? Essa coisa da paisagem interior que eu achei que é muito do paulistano, assim, da cidade grande, que aí eu trouxe a relação para a paisagem da cidade, da desconstrução, dessa coisa de estar toda hora se transformando, você não conseguir ter memória, né? Gostar de uma esquina sem que você não reconheça ela daqui a pouco tempo. Teste que eu tenho é me olhar no espelho. E francamente, parece mesmo que o meu corpo está mudando, que o meu seio está crescendo, não sei, às vezes eu acho que eu estou andando diferente já, de forma natural. Não sei se me acho bonita, não. Aí também é um assunto... É tão subjetivo isso. Acho que a maior parte das mulheres não se acha bonita também, como a pergunta que me fazem sugere, né? Mas tem horas que eu gosto da minha cara, assim. Eu acho que tá... Principalmente que eu me reproduzo. Pedro, queria que você contasse para a gente como que foi, como que surgiu a ideia do filme, né? E também como que foi, como que vocês optaram por essa estratégia de abordagem do Laerte, né? Porque o filme tem ali,
ele é colocado numa série de situações, né, de situações, tem cenas. Aí queria que você falasse um pouco, tanto da ideia quanto da, da construção. O método surgiu junto com a ideia, porque, na verdade, a ideia foi mudando muito com o tempo. A gente teve a ideia juntos quando eu estava filmando um longa da Cláudia e do Kiko. E a gente, e era o momento em que o Laerte começou a se travestir. E a gente começou a ficar curioso sobre isso e discutir. E a gente tinha ideias diferentes sobre isso, porque eu tive uma relação de infância com os filhos dele, então eu tinha uma relação muito próxima. Mas eu falava assim, eu vejo ele, e quando eu via ele, todo mundo estranhava, e eu achava que a primeira vez que eu vi ele travestido, eu não lembrava de ver ele não travestido mais. Então, para mim, era muito natural, eu achava normal. E aí a gente teve a ideia de fazer um documentário, a princípio. E eu, como já tinha contato com ele, liguei e falei, Laerte, quero fazer um documentário com você. Ele falou, ah, não, eu não sou um tema suficientemente interessante para um filme, um documentário. Eu falei, pô, já um não, né? Eu falei, tá, mas no mesmo telefone, eu falei, mas se for uma ficção? Ele, ah, se for uma ficção, talvez. Aí escrevemos um filme, um roteiro de ficção, ele achou interessante, mas ele sempre no jeito um pouco mais meio, ah, legal, vamos lá. Aí começamos a escrever e mandamos para ele. Ele mal leu, ele não lê muito, ele estava confiando. Aí, nisso, um dia o Kiko veio trocar ideia comigo sobre uma conversa que ele teve com o Jean-Claude Bernardet, em que o Jean-Claude estava fazendo estava produzindo uma biografia dele, e a pessoa que estava fazendo a biografia dele, ele percebeu que ele poderia recriar a vida dele mentindo para essa pessoa que estava fazendo a biografia dele. Aí eu achei lindo isso, falei, pô, que lindo, né? Você pode recriar a sua vida simplesmente mentindo sobre você. Ele queria recriar algumas coisas da vida dele que ele não gostava e foi falando coisas diferentes da vida dele. Aí a gente pensou nesse método, a gente vai entrevistar ele antes. E, né, durante as entrevistas com ele, a primeira premissa da entrevista com ele era assim, é o seguinte, eu quero muito que você minta na entrevista e não me conte nunca o que é mentira e o que é verdade. Até que no segundo dia de entrevista ele falou, hoje eu menti um monte. Tá um prato cheio para você. Era lindo. E aí, depois, em cima das entrevistas, a gente fez um roteiro novo. E o filme ia mudando com o tempo. Né? E o filme foi mudando conforme as entrevistas iam rolando, conforme a gente via as entrevistas, e ele foi se construindo ao longo do tempo. Inclusive, na filmagem, as primeiras cenas que ele pede para pintar com café, mudou uma cena final que não estava. Então, o filme foi realmente se recriando até o fim, até a montagem, que a gente recorreu às entrevistas de novo e colocou outras coisas que a gente não tinha pensado antes. E o filme ficou pronto, e se pudesse eu continuava mudando, mas uma hora a gente tem que parar de mudar, então ele está pronto, agora está pronto. E tem mais. Vocês foram criando várias situações, né, que, pelo menos a leitura assim, que eu fiz, elas remetiam a algumas questões até da história do Laerte. Como é que foi essa construção? Assim, né? Sim. Inicialmente, a gente, além das entrevistas... Dá uma aflição me ver ali. Além das entrevistas, na verdade, o primeiro roteiro foi baseado num livro dele, que é o Laerte Visão, que é um livro em que ele conta memórias dele interpretadas de uma maneira... Memórias mesmo dele, desde a infância, e que você pensando no lance dele se travestir, você percebe nitidamente que ele tinha uma fixação por isso. A história de que ele adorava as roupas das menininhas na primeira comunhão, que ele adorava as misses e tal, ele via programa de missa. Isso começou a gente lendo isso de novo, relendo isso, a gente foi vendo que tinha muito dessa explicação, ou não explicação, enfim, sobre o fato dele se travestir. E o interesse inicial era realmente falar sobre isso. No final, a gente acabou se interessando por fazer um filme que não tinha gênero. Assim como essa... Ele não sente necessidade de se apontar como travesti, ou bissexual, homossexual. Ele não tem essa necessidade. Assim como a gente também criou essa necessidade de não dizer se é um documentário ou uma ficção. Ele é simplesmente um filme. Mesmo porque ele mente ou não mente, a gente não sabe o que é mentira ou o que é verdade, enfim, isso não importa, né? Quando as pessoas falam, ah, mas é um documentário sobre... Não, é um filme. É só um filme.